Bom, gente, hoje eu tô aqui no tag buscando meu nome. Primeiro, Gretchen é irmã de Sula Miranda. Ela que é minha irmã porque eu nasci primeiro. Gretchen é irmã de Roberta Miranda. Falsíssimo, isso é fake news. Porque a Roberta Miranda não é nossa irmã, nem nossa prima, nem da nossa família. Gretchen é evangélica. Também fake news. Eu já fui, agora eu não sou mais. Gretchen é bom para o moral. Eu sou bom para tudo, minha gente. Eu sou maravilhosa. Tinha que ter aqui. Gretchen é maravilhosa. Ai, brincadeira, gente. Gretchen é formada em letras. Muito bem. Sabe tudo. Gretchen é homem, não. Gretchen é irmã de quem? Eu não sou irmã de ninguém porque eu sou a primeira. Não. Eu tenho dois irmãos, então eu sou irmã do Ângelo, que ele que nasceu primeiro. Gretchen é o quê? É escândalo, ela é tudo de bom. Bom, gente, continuem me seguindo no meu Instagram, @mariagretchen, pra vocês saberem todas as minhas novidades, que eu tô sempre lá contando tudo pra vocês. Ah, e no musical também, viu? Beijo. Quebra, rainha Rita. Falsa fada.